E aí foi como se eu estivesse colocando o Matheus nos meus braços, que foi o único filho que eu não vi nascer, né? E aí eu saí para comemorar e eu não tinha noção de que o Mazinho e o Romário ia comemorar comigo. Hello, football fans. My name is Leila, and in just under 100 days from now, the Middle East will play host to the biggest football tournament on the planet, just an hour away from where I'm walking now. So what am I doing here in Dubai, I hear you ask? Well, before a ball has been kicked or even a goal scored, I wanted to show you the best places to celebrate the colors, the culture, and the wonders of the world of football right here in Dubai. And to help me, a man who not only knows the local area, but also knows how to celebrate in style, the one and only Bebeto. Bebeto, que prazer te conhecer aqui num lugar tão lindo, Dubai, um lugar que você conhece super bem, né? Sou apaixonado por Dubai. Sim. Certeza. Por quê? A minha netinha nasceu aqui em Dubai, então eu tenho já um laço, né, de familiar muito forte aqui, né? E você tem dois filhos. Um que joga futebol, mas é conhecido bem antes que ele jogou futebol, Matheus. É o Matheus. Eu acho que ali, eu batizei ele ali, Deus batizou ele ali, né? Aquele gesto que eu fiz ali no jogo contra a Holanda, e eu fiz aquele gol e dediquei pra minha família, que eu acho que a família é a base de tudo. E olha como Deus é tão maravilhoso, que me deu a oportunidade de fazer o gol naquele momento tão especial pra todos nós, né? Eu queria ajudar a sua memória um pouco. E te dá um presente, o azulzinho, é a camiseta da Copa de 94, pra você. O gol do Matheus, né? O gol do Matheus com essa camisa, né? Isso aqui é um manto sagrado também, né? E aí teve esse jogo contra os holandeses, um jogo grande, importantíssimo, que vocês entraram no jogo sabendo que era importante. A gente entrou pra fazer história mesmo. É. 24 anos que o Brasil não conquistava um campeonato. E como foi pra você? Eu entrei muito feliz. Uhum. A única coisa que no dia anterior que eu pedi a Deus foi que me desse uma oportunidade de fazer o gol pro meu filho. E a oportunidade apareceu assim do nada, né? Eu sei que esse gol tá firme na sua memória, mas eu queria assistir de novo pra você escrever tudo pra nós. Pô, só tá vendo esse gol aqui, você vê o branco ganhando de cabeça, aí a bola passou e eu senti que dava pra eu chegar. Aí driblei o zagueiro, driblei o goleiro. Aí eu entrei com bola e tudo, né? Ali não tinha como eu perder aquele gol. E aí foi como se eu estivesse colocando o Matheus nos meus braços, que foi o único filho que eu não vi nascer, né? E aí eu saí pra comemorar e eu não tinha noção de que o Mazinho e o Romário iam comemorar comigo. Aí eu olhei pra um lado, olhei pro outro, tá os dois fazendo a mesma coisa. Então é sempre muito, muito, muito legal isso. Me diga um pouco sobre os lugares que você gosta aqui. Tem um lugar favorito seu em Dubai? Kite Beach, né? Kite Beach. Kite Beach é a praia que eu sempre vou, adoro. Isso aqui é maravilhoso, isso aqui é um paraíso, né? Gostei que o brasileiro falou uma praia. Vamos lá visitar? Vamos. Por que você gosta tanto dessa praia? É uma praia muito segura, gastronomia farta. Vem muitas famílias pra cá e fica praticamente o dia todo, né? É tudo do bom e do melhor, né? Eu queria te perguntar quais são suas memórias dessa praia. Eu sei que você visitava muito. Eu visitava muito, andava muito, fazia muito esporte aqui. Uhum. Minha filha vinha sempre comigo também, minha esposa. E a gente fazia várias caminhadas aí. E aqui também tem muito kitesurf, né? Você anima? Já fez? Não, não. Não quero fazer, né? Agora eu gosto muito de ver, né? Então tô aqui olhando pra praia, imaginando, cheio de torcedores. Como que vai ser a energia aqui? Vai ser maravilhoso. Vem gente do mundo inteiro, você pode ter certeza disso. Aqui tem tudo pra fazer uma grande festa e acompanhar a sua seleção daqui. Eu espero que tenha muito brasileiro, né, comemorando, uhum, né, com essa conquista aí. Falando em grandes celebrações, eu queria te levar num grande ícone do Dubai. Vocês devem conhecer o Burj Khalifa como o prédio mais alto do mundo. 4 anos atrás, aqui, eles projetaram os resultados no edifício. E vai ser essa mesma energia para a Copa. Vai, eu não tenho dúvida disso, né? É. Ainda mais, pô, tendo os resultados ali no Burj Khalifa. Eu queria conversar com você também sobre a seleção. Como que você está sentindo? Eu acho que o Tite já tem um time base, já tem uma base muito forte.
Vinícius Júnior, o Anthony, o Rodrigo, temos o Neymar, temos o Felipe Coutinho, esses meninos aí, né? Ainda com jogadores experientes, né? Que é o Thiago Silva, né? Tem o Daniel Alves. Temos um time muito forte. Se a seleção conseguir os brasileiros aqui em frente do Bush, celebrando... Vai estar todo mundo tão eufórico. Eufórico é a palavra certa. É, com certeza. Bebeto, muito obrigado pelo passeio de hoje. Gostei muito, mas eu não posso deixar você desaparecer sem fazer a comemoração. Se faz comigo, por favor. Claro, vamos, Matheus. Vamos lá. Muito obrigada. Te beijo em novembro.